lavar o banheiro. Ainda tá molhado porque minha mãe tomou banho. Tá assim, tá cheirosinho. Bem lavado, bem limpinho. Aqui tá faltando a pia porque a pia soltou dali, ó. Deu um trabalho danado pra mim de colocar com meu pai. Furei ali, coloquei, mas não prestou, soltou. E é humilde, mas tá bem limpinho, cheirosinho. E mostrar pra vocês. A casa tá limpinha também, tudo limpinho. O chão tá limpinho. Tá assim, arrumadinho. Coloquei o sofá pra cá. Coloquei o sofá aqui nesse canto. Coloquei essa capa aqui porque os gatos... Peguei a outra capa pra lavar e os gatos ficam subindo em cima e deixando pelo. E é muito ruim pra tirar o pelo desse sofá. Aqui tá assim. Tem que arrumar aquela cadeira ali que soltou um fiozinho dela ali. Aí eu tenho que arrumar. Tá tudo limpinho. E é... Aqui tem umas gatinhas. Já dei comidinha pra elas. Aqui tá tudo limpinho. Aqui só tem aquela loucinha ali porque minha mãe jantou. Mas aqui tá tudo já finalizado, graças a Deus, tudo limpinho. A água ali. E aqui é uma pauleira danada, gente. Tem que correr no dia de lavar a roupa, fazer faxina. Tudo. Eu hoje lavei roupa, só que não enxaguei, né? Enxaguei só um pouco. Aí vou enxaguar amanhã, finalizar amanhã. Aí a gente tem, é uma correria, a gente tem que correr mesmo contra o tempo. Porque senão a água vai embora e fica tudo aí pra fazer. E aí tá tudo limpinho assim. E é isso, gente. Graças a Deus tá tudo limpo. Oi, amores. Tô sentada aqui descansando porque hoje foi uma pauleira. Não deu pra me finalizar a roupa hoje, enxaguar, passar no maciante. Só amanhã que eu vou terminar de enxaguar. Deixei lá dentro da pia. Enxaguei um pouco, mas não coloquei no maciante não. É porque a água foi embora. Ainda bem que a água demorou pra ir. Foi embora já bem tarde. Aí lavei o banheiro, tudo correndo. Aí limpei a geladeira. A geladeira que foi mais difícil pra limpar, né? Aí tá aqui tudo limpinho, tá a casa. Graças a Deus. Só faltou eu limpar aqui na frente. Mas agora só amanhã, porque agora não aguento mais não. Tô aqui pra descansar mesmo. Deitar um pouquinho aqui. Daqui a pouco é jantar e pronto. Dormir. Tô muito cansada. É pauleira aqui, viu? Porque a água aqui não demora não. Tem dia que demora, tem dia que não. A gente tem que fazer tudo correndo. E é isso. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu joinha e seu like, tá bom? Beijo no coração. Fiquem com Deus. Tô orando por vocês, tá bom? Tchau!